Câmara, luz, ação. Tá bom assim? Bom, olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo. Eu hoje de manhã coloquei uma foto no Instagram pedindo para vocês votarem onde vocês querem ver o treino de costas, no ginásio, na academia ou em casa. Vocês votaram e a maioria de vocês quiseram ver o treino de costas no ginásio. Isso vai ser o primeiro treino dela de costas comigo. Bom, Cláudia, estás preparada para o treino? Hã? Bora lá. Ela de qualquer forma ia treinar comigo, só que a gente estava na dúvida se fazemos treino na rua, que é para dar para fazer em casa, ou então no ginásio. Vocês já decidiram, então vamos lá. Eu votei em casa. Votei no ginásio. Ela votou em casa. Venceu a minha equipa, vamos lá. Começar o treino e vamos começar com a corda, vamos aquecer bem e também puxar um bocadinho, um exercício mais dinâmico que eu sinceramente não faço muitas vezes, mas vi aqui, lembrei-me dela, então vamos fazer um treino assim, começando com a corda. E é simples, Cláudia. Já usei a corda. 10 costas direitinhas, não assim. Agachamento, treinos de costas, treinos de ombros, sempre assim. Abdominais é que nós encolhemos, nós ficamos assim, para podermos ativar o abdominal. De resto, sempre peito para frente, costas direitinhas e fazem o vosso exercício. Mas lá as costas. Assim. Bora, Cláudia. Fazer 10 assim, assim. Reparem só. Melhorou a postura. Está bom? Estão a ver? Costas direitas, costas tortas. Olhem como é que está o meu aspecto. Costas direitinhas. Fica tudo mais bonita. Agora, se tens posturas costas tortas, tens que mesmo fazer treinos de costas, está bom? É importante. Principalmente se tens problema de andar assim, então tens que endireitar com exercícios. Eu tenho que mandar as fotos. Bora. Porque eu antes também andava por água aqui. Lembra-se? Torta mesmo. Gente, que orgulho dela! Dá para ver os músculos dela já. Evolução tão bonita em pouco tempo. Isso tudo é o quê? É dedicação. Se ela
conseguir, se eu conseguir, porque é que tu não consegues? Né? É depende de ti. O objetivo desse treino vai ser para definição, mas sem ganhar muito volume. Puxa com aqui, está bem? E isto mesmo. Puxa com este músculo assim. Isso mesmo. Vais até aqui. Vais até aqui mais ou menos. Isso. Vê-se um pouco mais aqui. Vai. Puxando este músculo aqui. Isso. Tenta, olha, uma coisa. Não queres tão baixo, estás a abrir muito. Pega aqui na curva, está bem? Isso. Gente, primeira dica. Para nós mulheres não temos braços tão grandes, né? Pegamos aqui na curvinha da barra, não pegam mesmo na abertura máxima, tá bom? Aqui. Outra coisa, podem inclinar um pouco as costas para trás, um pequeno ângulo. E terceira dica, muito importante, contraem sempre força abdominal, não relaxem barriga, não deixem barriga caída, tá bom? Sempre abdominal contraído, vão, voltam. Barriga contraída, tá bom? Controlam a vossa respiração. Como vocês podem ver, a minha barra vai só até aqui. Eu não vou muito para baixo, não faço assim. Gente, já fiz isso, mas é errado. Por isso, vão até aqui e sobem. Esticam bem o braço. Descem outra vez, até aqui, até cima do peito, tá bom? Mais ou menos um pouco por baixo do queixo. Sobe outra vez. Vão. E é isso. Simples. A ideia do treino hoje é fazer mais repetição com pouca carga, porque o meu objetivo, o objetivo da Cláudia, não é ficar com costas grandes, é simplesmente ficar com costas bonitas, desenhadas, mas sem muito volume. Então a ideia é fazer muita repetição com carga média. Simples como isso. E com pouco descanso. Cláudia agora vai fazer entre 15 e 20 repetições. O peso aí, gente. Cláudia é iniciante, então nós conseguimos ver alguns erros que também eu fazia quando era iniciante e vou partilhar agora com vocês. Uma coisa, não levantem os ombros. Quando vocês fazem exercícios, não fiquem assim com os ombros levantados. Vocês encaixam a escápula, fica sempre nesta posição, assim, e depois fazem só este movimento. Sempre com a escápula encaixada, tá bom? Não fiquem assim nesta posição, parece que o ombro está a tocar na cara. Não, o ombro tem que ficar em baixo. Depois faz o movimento, tá bom? Faz outra vez. Faz outra vez. Encaixar, encaixa bem. Deixa aqui o ombro embaixo, não em cima mesmo. Vai. Isso, vai. E agora só. Agora só. E lá. Isso. Vai agora outra vez. Isso, encaixa bem aqui atrás. Isso mesmo. Isso mesmo. Tá a sentir diferença agora? Bora, quer sentir? Uhum. Bora. Trabalha agora também o ombro. Logo deu para ver a diferença na costas dela. Isso mesmo, logo abriu as costas, olha aí. Já está a abrir. Está suando, gente, hein? Bora. Isso. Vai, larga mais. Estica mais o braço. Vai até cima e vai buscar. Isso mesmo, contrai aqui. Isso. Não levantes o ombro, tá bem? Uhum. Bora. Isso mesmo. Bora. Peito para frente. Peito para frente. Costas direitinhas. Escápula encaixada. Levantam e baixam o braço. Como vocês podem ver, eu não faço isto. Não acontece isto. O meu ombro está em baixo. Só braço e desce. Só braço e desce. Vamos ver. Logo no primeiro encaixe. E agora eu fico nesta posição
Se o braço sobe e desce. E não estou aqui porque olha aqui, olha só. Olha aí. Estás a ver? Estás a ver a diferença? Vai encaixar. Já viste a diferença? Olha. O meu preço comigo não consigo. O meu ovo está na minha cara. Não, é que faço isto. Olha. Aqui a ideia vai ser fazer 5 séries de entre 20 a 15 e 20 repetições, de cada média 25, 20, 25 kg. A Clara está a fazer com 15 porque ela ainda está a aprender a fazer exercício. Se tu és iniciante, faz com pouca carga, muitas repetições, mas de forma que tu sintas o músculo, tá bom? Isso mesmo. Está fixe? Isso mesmo, esqueças de não andes muito longo, vai ficar aqui. Bora, tá bom. Descansa, bora. Basicamente, a Cláudia hoje vai fazer o treino que eu gosto. São exercícios que eu gosto de fazer, são super eficazes, tá bom? Vocês que nunca fizeram exercício, tá bom? Vamos lá, gente. Cláudia, vocês estão atentos? Cláudia, estão aqui? Tu pegas assim nessa longo, mais ou menos, estás a ver? Ficas mais longe da barra, costas direitinhas, empinas o glúteo para trás, joelhas ligeiramente do braço, estás a ver? E agora o que é que tu vais fazer? Tu vais esticar o braço esticado, estás a ver? Não fica assim, o braço esticado. Tu vais esticar a barra até a tua testa, a linha da testa, e depois desce com o braço sempre esticado. Isto vai para a cor. Mesma coisa, alongas, sempre com o braço esticado. Vai até aqui e outra vez. Sem dobrar o braço, gente. Vocês têm que ficar sempre com o braço esticado. Vão, costas direitinhas, sem isto. Costas direitinhas. Tá bom? Aqui é só abdominal, gente. Aqui é só fazemos abdominal. Quando fazemos movimento. Costas direitinhas. Costas direitinhas. E vamos. Estão a ver? Até dá para ver o músculo sem fazer com peso. Aí e volta. Vamos. Está fazendo com 15 quilos já, muito bom, muito orgulho. Eu disse...
15 elas. Se não consegues fazer 15, faz o teu melhor com 15 quilos, baixas a carga e faz o resto. Quantos quilos, Paulo? 11, está a fazer todas. Barriguinha contraída sempre. Gente, quando vocês fazem costas superiores, aqui. Duro! Está duro! Sempre barriguinha contraída, parece que até vocês trabalham abdominal. Sempre assim. Mantém sempre contraída. Eu sei que é difícil no início, esquecemos, relaxamos, deixamos a barriga caída, tipo assim. Não. Não façam isto, tá bom? Isto não. Sempre assim. Mulher logo fica mais bonita, já viram? Mulher é homem, né? Agora isto. Bibi café, gente. Hoje estou com pica, não posso dizer pica também. Ai, hoje no estou, Brasil pica é outra coisa. Hoje estou com muito entusiasmo. Então aqui. Estamos entusiasmadas. É isso. Aqui fizemos 3 séries de 15 repetições, tá bom? Carga média. Passamos para o próximo exercício de costas, vamos lá? Também são 3 séries de 15 repetições. O próximo exercício que vamos fazer vai ser unilateral e, na verdade, é meu exercício favorito mesmo de costas. É mesmo favorito. Eu vou-vos mostrar. O marido, vocês já viram eu a fazer. Para quem não viu, quem está há pouco tempo no canal, vai ver agora. Começamos com o braço esquerdo, que é o meu braço mais fraco. Mão inicialmente com o pulso virado para baixo. Afastamos da máquina, costas direitas. Puxamos. Andas bem? Viste como ela anda bem? 5 pedras. Aguenta as 20 segundos, está bem? É em cima? Ah, é mais baixo. 3. 7. 8. 9. Dez, onze,
seguinte, ela agora vai fazer com a mesma carga que eu. Vamos lá. Gente, é um exercício funcional, muito bom. Importante, como é vocês fazerem em frente do espelho, que aí vocês conseguem corrigir na hora se a barra está torta ou direita, tá bom? Por isso, em frente do espelho é o ideal. É um exercício muito bom para o ombro e também apanha um pouco do peito. E contraem sempre o osso abdominal. Costas direitinhas, postura correta, endireitamos e fazemos. E agora vai fazer mais 10 repetições de bíceps. Encosta bem, isso mesmo. Quando faz o bíceps, em vez de encostar a barra para o corpo, tá bem? Vai fazer só isto, olha aqui. E fica encostado, faz esse movimento, tá bom? Pode ficar o bíceps um braço mais para frente, aqui, aqui, isso mesmo. E agora vais fazer isto. Tens que pegar mais juntinho. Assim, isso mesmo. Isso mesmo. A única coisa que mexe é o antebraço, tá bem? O braço não mexe. Isso mesmo. Isso mesmo. Tá perfeito. Isso mesmo. Muito bom. Muito bom. Não mexe o cotovelo, só mexe o antebraço. Isso. Contrai aqui. Dá para sentir? Bora. Tá quase. Desce. Muito bom. Muito bom. Vamos repetir mais duas vezes, ok? Tá bom? Isso. Vamos fazer agora mais 15. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Vamos fazer agora mais 15 repetições de bíceps e, muito importante, e acho que vocês deviam fazer exercício de pé, tá bom? Porque também ativa o abdominal. Quando vocês sentam, vocês relaxam, vocês ficam mais moles na zona do abdominal. E assim, de pé, vocês ficam com o core mais ativo. Então, tentam sempre fazer exercícios de pé. 3 mini circuitos, ou seja, ombro combinado com bíceps, sem descanso. E as repetições são entre 10 e 15, tá bom? Raya está a fazer 10 repetições cada, eu estou a fazer 15 repetições cada, com carga, pouca, média carga, tá bom? A ideia aqui é vocês só terem um músculo assim definido, não volumoso. Bora, Paulo. Isso mesmo. 2, bora. 3, bora. 4, 5, muito bom. Bora. 6, muito bom. 7, vai. 8, olha para cá. 10. Pega as frutas bem. Não esqueças de comer um pouco mais para o fundo. Isso aí. 2, muito bom. 3, muito bom. 4, isso. Gosto de direitinhas, 5. 6, isso mesmo. 7, muito bom. Gente, uma máquina, ela é uma máquina. 7, 10. 10? Ei, eu contei 7. Eu só contei 7. Bora. Bora. 10,
gente. A gente está a fazer costas. Toma. A gente está a fazer costas, mas de ativar abdominal, sempre ficar com o abdominal contraído. Eu agora estou sentindo dor de abdominal. Está mesmo, também parece eu. Que eu trabalhei abdominal. Na verdade, eu trabalhei superiores. Ou seja, né? Mentira, mais banho. Agora imagina você durante uma hora do treino, fica sempre com o abdominal contraído, né? Imagina isso. Desce e aperta as musculas, vê? Vais outra vez, controlas o movimento com os olhos, controlas o movimento e aqui faz muito isso. Sobes devagar, controlas o movimento, tá? Trancaste, outra vez, largas devagarinho, trancaste, isso mesmo, lá vais, controlas outra vez, senão vai para o nariz, estás a ver? Cada saco, tá? Onde ela erra e vou também partilhando com vocês, porque também acredito que alguém de vocês também pode errar nisso. Então, uma coisa, quando vocês fazem o tríceps com a barra, o pulso não pode fazer isso. Vocês pegam a barra e isto fica assim, porque eu estava a fazer com o pulso. Não, isto não é para fazer com o pulso. Vocês pegam bem, o braço fica firme aqui e depois só fazem isto, tá bom? Firme, sem mexer o pulso. Imagina, eu estou a segurar a barra e eu vou e faço isto. Subo e desço. Subo e desço. Sem mexer, tá? Aprenderam? Tua amiga que está a começar a treinar, o que é que eu te aconselho a fazer? Ou então, se tu és iniciante e tu não sentes o músculo, pede alguém para de vez em quando tocar no músculo que tu treinas. Por exemplo, eu estava agora a tocar o tríceps da Cláudia, porque ela assim vai conseguir melhor conexão. Estão a ver? Fazendo isto.
Só assim. Mal que quando a pessoa é iniciante, às vezes faz o exercício de forma correta e não sente o músculo, é completamente normal. Então aí vocês fazem este pequeno toque. Ela automaticamente vai sentir uma conexão com aquilo que ela está a fazer. E vai começar a sentir o músculo de verdade. Não é, Cláudia? Estás a sentir? Isso mesmo. Sabes fazer as contas já? Ela, então faz 20. Sim, já fizeste 16, faz 20. Agora, só mais 4. Isso mesmo, muito bom. Muito bom. Isso mesmo, muito bom. Então, eu estou a ver com a Patrícia. Muito bom. Tá. Gente, acho que fica por aqui hoje, né? Vamos fazer um bocadinho de cardio agora, queres? Sim. Vamos fazer agora mais ou menos uns 20, 30 minutos de cardio. Ok. E eu te disse porquê? Porque é nesses treinos, nesses dias, é que eu encaixo o meu cardio. Depois de treinos de pernas, eu não faço cardio. Mas, por exemplo, depois de um treino de costas, de superiores, eu faço o meu treino, faço um aquecimento de 10 minutos, faço o meu treino de superiores, que nós fizemos, e depois volto a fazer mais meia hora de cardio para queimar aquela gordurinha que nós não gostávamos de ter, não é? Um treino para ter costas bonitinhas, sem muita gordura, transformar a gordura num músculo e ficar com o corpo firme. É só isso, tá bom? Não é um treino para ficar com costas gigantes, tá bom? É suave, mas bom. E é isso, né? Mostra cá as tuas costas agora. Ó, deixa eu fazer assim, olha. Estás assim, faz assim. Como é que é? Assim? Não? Tens que puxar isso, não consegues puxar isso? Lembras quando tu fizeste esse movimento aqui em cima? Deste esse movimento. Agora relaxa só aqui. Está mais ou menos. Gente, eu vou lhe ensinar. Com o tempo. Um dia ela vai conseguir fazer isto, mas a ideia era para fazer. Isso é para quem já foi ao palco, sabe fazer aqui. Fazia isso antes do palco. Ah! Era isto. É isto. Está ótimo. Já foi o tchauzinho, quer dizer, ainda está aí, olha. Não, daqui a alguns meses não vais ter nada disso, se continuares igual como estás, com determinação. Então é isso, o nosso treino acaba aqui. Cláudia, está de parabéns mais uma vez, muito focada, fiz o treino comigo, não se queixou, não chorou, fiz tudo certinho e foi aprendendo, dá para ver que ela está curiosa para aprender as coisas e movimentos. Por isso, muito orgulhosa por ter uma cunhada assim, muito orgulhosa porque ela está a conseguir grandes resultados, está dedicada e ela, eu quero vos dizer mais uma vez que ela é um exemplo de motivação para vocês, que é possível vocês conseguirem resultados com dedicação. Eu consegui os meus e agora ela também está a conseguir os dela e também tu consegues os teus, tá bom? Espero que tenham gostado do treino, do vídeo. Façam um treino, é simples, é fácil de fazer, é eficaz e vale a pena, tá bom? Beijinhos grandes, até a próxima. Se gostaram, subscrevam-se, partilham e até o próximo vídeo, né? Exato, partilham o vídeo, partilham e subscrevam no canal, vá. Porque nós queremos duas ir para o Brasil conhecer todos vocês, tá Eu bom? Quero ir comer muita fruta no Brasil isso. E muito feijão. E fazer encontros, a gente quer fazer encontro no Brasil, por isso, se vocês querem ver a mim e a Cláudia no Brasil fazer um grande encontro, partilham os vídeos para nós irmos lá ter com vocês, né? Ah, o que achas? Era ótimo, era o meu sonho. Estão a ver? Eu já fui, mas agora sonho dela. Vamos embora. Tchau, tchau. Obrigada por assistirem. Partilham os vídeos. E se inscrevam-se, tá bom? Não, gente, mais tudo, treinem, por favor, e se cuidem, tá bom? Tchau.